Deus, diante dele os joelhos se dobram, e como Deus, diante dele as muralhas desabam, e como Deus, ele pode tudo realizar. Deus agindo, quem impedirá?
Thank you.
anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu. Não sei se a igreja subiu ou se o céu só desceu. Sei que está cheio. Só sei que está cheio de anjos de porque Deus, porque o próprio Deus está aqui. São Miguel Arcanjo, defendei nosso combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente vos pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia, sejam todos bem-vindos. Que bom concluirmos o nosso 50 dias proclamando a autoridade desse Deus. Celebrar São Miguel é celebrar a autoridade de Deus que está acima de tudo e de todas as coisas. Sejam todos bem-vindos. E hoje nessa missa, no final, nós vamos nos consagrar a São Miguel Arcanjo, pedindo a sua proteção sobre cada um de nós. Estamos unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a presença do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Aproximemos o nosso coração do coração de Deus.
peçamos perdão dos nossos pecados, das nossas faltas, reconhecendo diante de Deus nossos limites, peçamos perdão, misericórdia, compaixão de nós, Senhor. Em piedade, Senhor, das nossas fraquezas, dos nossos limites, das vezes que não vivemos, Senhor, confiando na Tua bondade, no Teu poder, tem compaixão, misericórdia, piedade de nós, Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza em dias e alegrias da vida eterna. Amém. Hoje é dia de São Miguel, glorifiquemos a Deus por ter nos dado São Miguel, príncipe da milícia celeste, como protetor da igreja, como protetor dos filhos de Deus. A ele glória no mais alto dos céus. Com
intenção você traz nesse dia de São Miguel? Celebrar São Miguel é celebrar a autoridade, o poder de Deus que se manifesta acima de todas as coisas. Coloque a sua intenção no altar do Senhor, no altar de São Miguel. Peça a proteção de São Miguel. São Miguel sempre é invocado contra todas as realidades do mal, contra todas as forças do mal. Peça a São Miguel a proteção diante de tudo aquilo que no mundo espiritual pode tentar se levantar contra a sua salvação, contra a sua família, contra os projetos, contra os sonhos de Deus na sua vida. Peça a São Miguel que intervenha, que ele se levante e sentencie aquilo que nos céus Deus proclamou, quem como Deus, sobre a sua vida. Que ele caminhe à tua frente, que ele guarde você de todos os perigos, que ele acampe com os teus anjos junto de você e sua família, te protegendo todos os dias de sua vida. Peça a proteção de São Miguel sobre o seu trabalho, sobre a sua vida financeira, sobre o seu empreendimento. Peça a São Miguel pela sua saúde, pelos seus filhos, aquilo que parece impossível. Nós os entregamos, São Miguel, sobre o teu patrocínio, sobre a tua proteção. E nesta Eucaristia, nós te assumimos como nosso anjo protetor, defensor. Proteja-nos contra todas as ciladas do demônio. E sede o nosso guia até entronizarmos no coração de Jesus no alto dos céus na eternidade. Caminhe à nossa frente, defenda-nos de todos os perigos. Que caiam 1.000 à nossa direita, 10.000 à nossa esquerda e não seremos alcançados, porque conosco está o Senhor. Nessa Eucaristia nós nos consagramos a São Miguel Arcanjo. Oremos. Deus, que organizais de modo admirável o serviço dos anjos e dos homens, fazei que sejamos protegidos na terra por aqueles que vos servem no céu, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Daniel. Eu continuava olhando até que foram colocados uns tronos e um ancião de muitos dias aí tomou lugar. Sua veste era branca como neve, e os cabelos da cabeça como lã pura. Seu trono eram chamas de fogo, e as rodas do trono como fogo em brasa. Derramava-se aí um rio de fogo, que nascia diante dele. Serviam-no milhares de milhares, e milhões de milhões assistiam-no ao trono. Foi instalado o tribunal, e os livros foram abertos. Continuei insistindo na visão noturna, e eis que, entre as nuvens do céu, vinha como filho de homem, aproximando-se do ancião e de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Perante os vossos anjos, vou cantar-vos, ó Senhor. Ó Senhor, de coração, eu vos dou graças, porque ouvistes as palavras
dos meus lábios. Perante os vossos anjos vou cantar-vos, e ante o vosso templo vou prostrar-me. Eu agradeço vosso amor, vossa bondade, porque fizestes muito mais que prometestes. Naquele dia em que gritei, vós me escutastes, e aumentastes o vigor da minha alma. Os reis de toda a terra hão de louvar-vos, quando ouvirem, ó Senhor, vossa promessa. Hão de cantar vossos caminhos e dirão, como a glória do Senhor é grandiosa. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus viu Natanael que vinha para ele e comentou: aí vem um israelita de verdade, um homem sem falsidade. Natanael perguntou: de onde me conheces? Jesus respondeu: antes que Filipe te chamasse, enquanto estavas debaixo da figueira, eu te vi. Natanael respondeu: Rabi, tu és o Filho de Deus, o Rei de Israel. Jesus disse: tu crês porque te disse, eu te vi debaixo da figueira? Coisas maiores que estas verás. E Jesus continuou: em verdade vos digo, vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Celebrar São Miguel é celebrar a autoridade de Deus que se manifesta. A palavra de hoje nos fala do momento que o próprio Jesus vai dizer a respeito da existência dos anjos. Vereis o céu aberto e os anjos subindo e descendo sobre o Filho do Homem. A igreja nos ensina sobre essa realidade, uma verdade. Toda a Sagrada Escritura nos atesta a presença e existência dos anjos. Conhecidos são somente três pelo nome: Miguel, Gabriel e Rafael. Miguel, que significa quem como Deus, a autoridade de Deus sobre todas as coisas. Rafael, que significa medicina de Deus, ou toda cura provém de Deus. E Gabriel, mensageiro de Deus. Somente esses três nomes. Mas existem milhares e milhares de anjos. Espíritos puros, dotados de liberdade,
que estão sempre a serviço da vontade de Deus. Esses três são chamados de arcanjos porque têm uma missão própria, mas existe também o que nós chamamos de anjos da guarda, que foram dados para nos guardar todo o nosso caminho. São Padre Pio vai nos ensinar: todos nós temos um anjo, portanto, vale-te dele, porque ele foi te dado para proteger. E a ação dos anjos se manifesta pela oração. Quanto mais rezamos, quanto mais nos colocamos na presença de Deus, mais fortalecemos e sustentamos e damos liberdade para que os anjos de Deus se manifestem. É isso que nós queremos fazer nessa Eucaristia: consagrar nossa vida sob a proteção de São Miguel e pedir que ele venha nos guardar, nos proteger. E nós vamos rezar o nosso terço em honra a São Miguel, invocando os 9 coros dos anjos. Os anjos são organizados em hierarquia, em grupo de anjos, e cada anjo tem uma missão. Querubins, serafins e tronos são anjos que estão diante da glória de Deus, que foram criados para estar face a face de Deus. Dominações, potestades e virtudes são anjos que têm sua missão intermediar entre os céus e a terra, a vontade de Deus. E temos os principados, arcanjos e anjos da guarda, aqueles que têm a missão direta de estar junto da humanidade. Nós pedimos a presença e a proteção dos anjos para que a palavra de hoje que nos ensina: vereis o céu aberto e os anjos de Deus sobre o Filho do Homem, isso aconteça também na nossa vida. Nós vamos rezar o terço de São Miguel, nós vamos acender a vela em honra a São Miguel Arcanjo. Deusinho de nosso auxílio, Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao primeiro coro dos anjos, rezemos juntos. Pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos serafins, para que o Senhor Jesus nos torne dignos de sermos abrasados de uma perfeita caridade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao segundo coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos querubins, para que o Senhor Jesus nos conceda a graça de fugirmos do pecado e procurarmos a perfeição cristã. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao terceiro coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos tronos, para que Deus derrame em nossos corações o espírito de verdadeira e sincera humildade. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao quarto coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste das dominações, para que o Senhor nos conceda a graça de dominar os nossos sentidos e de nos corrigir de nossas más paixões. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao quinto coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste das potestades, para que o Senhor Jesus se digne proteger as nossas almas contra as ciladas e as tentações de Satanás e dos demônios. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao sexto coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro admirável das virtudes, para que o Senhor não nos deixe cair em tentação, mas que nos livre de todo o mal. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao sétimo coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos principados, para que o Senhor enche as nossas almas o espírito de uma verdadeira e sincera obediência. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao oitavo coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste dos arcanjos, para que o Senhor nos conceda o dom da perseverança na fé e nas boas obras, a fim de que possamos chegar a possuir a glória do paraíso. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Saudação ao nono coro dos anjos, pela intercessão de São Miguel e do coro celeste de todos os anjos, para que sejamos guardados por eles nesta vida mortal, para sermos conduzidos por eles à glória eterna dos céus. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Rezemos um Pai Nosso, honra São Miguel e a todos os anjos de libertação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Rezemos ao Pai Nosso, a São Gabriel, e a todos os anjos que trazem os milagres de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Rezemos um Pai Nosso, honra São Rafael, e a todos os anjos que trazem as curas de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Rezemos um Pai Nosso, Senhor, nosso anjo da guarda, pelo anjo da guarda dos nossos filhos, dos nossos pais, pelo anjo da guarda da nossa família. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Quem como Deus? Ninguém. Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus.
irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, com tuas mãos este sacrifício, para a honra e glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Nós os apresentamos, ó Deus, com as nossas humildes preces, essas oferendas de louvor. Fazei que, levadas pelos anjos à vossa presença, sejam recebidas com agrado. Obtenham para nós a salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Na verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre em toda parte, não cessar de engrandecermos. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, é a vós que glorificamos ao louvarmos os anjos que criastes e que foram dignos do vosso amor. A admiração que eles merecem nos mostra como sois grande e como deveis ser amado acima de todas as criaturas. Pelo Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, louvam os anjos a vossa glória, as dominações os adoram, e irreverente vos servem potestades e virtudes. Concedei-nos também a nós, associar-nos à multidão dos querubins e serafins, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão em suas mãos, deu graças e partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai, todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isso em memória de mim. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta.
E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso Bispo Marco Aurélio e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, de vossa Igreja. Lembrai-vos, Senhor, de todos os nossos irmãos falecidos, pela alma de Cristóvão Marcelino de Araújo, Milton Marcelino de Araújo, Antonieta Leite Cândido, Clinge Lucas Alvarenga, Geraldo Dutra, Pedro Caldeira, Adelaide Caldeira, Geraldo Caldeira, todos os nossos parentes falecidos, Senhor. Todos aqueles que precisam das nossas orações, as almas do purgatório, e todos que morreram na esperança da ressurreição, e todos que partiram dessa vida, colhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, São João Paulo II, São Padre Pio, Santa Gema, Beata Helena Guerra, Padre Francisco Palau, Padre Rufus, todos os santos, apóstolos, mártires, que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvar-vos e glorificar-vos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Como família de Deus, filhos amados, formados pelo Santo Evangelho, conduzidos pelo Espírito, rezamos juntos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Peçamos a paz, que o Senhor venha trazer o fim a essa pandemia. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-me segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade, piedade de nós. Felizes somos nós, convidados para a mesa do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e eu serei salvo. Que o corpo de Cristo nos guarde, nos proteja, nos sustente e nos conduza um dia às alegrias da vida eterna. Amém. Você que está em casa, faça a sua comunhão espiritual. Você que reza conosco na Matriz São Miguel, você pode permanecer no lugar que os ministros da Eucaristia levarão comunhão para vocês. Música.
De graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Oremos. Alimentados à força do pão do céu, dai-nos, ó Deus, sob a proteção dos vossos anjos, progredi no caminho da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Você já pode preparar aí na sua casa uns objetos que a gente vai abençoar. A água, o sal, o óleo. Depois nós vamos abençoar também, nos consagrar, entronizar a imagem de São Miguel nas nossas casas. Você já pode preparar aí a água, o sal, o óleo. Nós vamos abençoar também a imagem de São Miguel, mas antes nós queremos consagrar, o Bruno fez sua preparação, consagração à Nossa Senhora. Nós vamos consagrar a Nossa Senhora, pedindo a proteção de Nossa Senhora sobre ele, pedindo que a Virgem Maria venha protegê-lo, venha guardá-lo. Senhor Jesus Cristo, coloque em tuas mãos essa medalha, te peço que venha sobre ela a vossa bênção. Dignai-vos exorcizar sobre essa medalha na autoridade do teu nome, para que seja uma investidura, Senhor, do manto sagrado da Virgem Maria, guardando e protegendo esse nosso filho. Eu consagro também sobre a proteção do Senhor Miguel. Dignai-vos exorcizar essa medalha para que brilhe nele a proteção da Virgem Maria. Abençoai exorcizar essa medalha, meu Pai, meu Filho e meu Espírito Santo. Eu te consagro o Imaculado Coração da Virgem Maria, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aí o seu óleo, nós vamos abençoar o óleo, você que está com óleo em casa, nós vamos abençoar a nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ó Deus, que sempre utilizastes do óleo para ungir os profetas, sacerdotes e reis, dignai-vos derramar a tua graça e a tua bênção sobre este óleo, para que todos aqueles que forem ungidos por ele alcancem a vossa misericórdia, a vossa graça, sejam fortalecidos o teu Espírito Santo e recebam de vós a saúde do corpo, da alma e do espírito. Tudo isso vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos abençoar o sal, depois vamos abençoar a água, para você poder aspergir a sua casa. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Eu te exorcizo, ó sal, criatura de Deus, por Deus vivo, por Deus verdadeiro, por Deus santo, pelo mesmo Deus que mandou o profeta Eliseu que te lançasse no mar, para tornar as águas salubres e fecundas, eu te exorcizo a fim de que sejas instrumento de salvação para todos que creem, saúde da alma e do corpo para os que te receberem, e para que defendas e imunizes a astúcia e maldade do demônio os lugares onde te lançarem, e afugente dele todos os espíritos impuros, em nome daquele que há de vir julgar pelo fogo os vivos e os mortos. Ó Deus eterno e onipotente, nós suplicamos humildemente a vossa infinita misericórdia, a graça de abençoar, santificar esse sal, que vos dignaste criar para o uso dos homens, de conceder a quem receber a saúde do corpo e da alma. E fazei, Senhor, que tudo aquilo em que tocar ou for lançado,
se conserve imune de impureza e dos ataques dos espíritos da maldade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Você pega sua água em casa, vamos abençoar a água. Eu te exorcizo, criatura água, em nome de Deus Pai Onipotente, de Jesus Cristo, Filho de Deus, nosso Senhor, e pela virtude do Espírito Santo, para que ponhas em fuga os poderes ocultos do inimigo, para que extermines e aniquiles toda maldade, pelo poder do mesmo Jesus Cristo, nosso Senhor, que há de vir julgar no fogo os vivos e os mortos. Ó Deus, que conferistes à água o privilégio de participar dos maiores sacramentos instituídos por vós, para a salvação dos homens, escutai favoravelmente as nossas preces e derramai sobre este elemento, já previamente purificado, a graça da vossa unção, para que, sendo criatura vossa, serviço os vossos mistérios, recebam a virtude da divina graça, que afugente o demônio afaste toda espécie de doença. Fazei, Senhor, que todos que forem aspergidos com essa água se conservem imunes de impureza e livres de todo mal, que as insídias do inimigo não dominem sobre seus filhos e filhas. Você pega um pouquinho agora do sal e coloca dentro da água, um pouquinho do sal e mistura. Que essa mistura do sal e da água se faça em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Digneis olhar favoravelmente para todos que forem aspergidos e sejam afastados todos os males do corpo, da alma e do espírito. Nós vamos abençoar as imagens, estampas de São Miguel, imagens de São Miguel para você entronizar na sua casa. E nós já vamos já rezar aqui também a oração de entronização da imagem de São Miguel. A vossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus eterno e todo-poderoso, que não reprovais a escultura ou pintura de imagem dos santos e anjos, para que sua vista possa meditar os seus exemplos e imitar as suas virtudes. Nós os pedimos que abençoeis, santifiqueis e exorcizais essas imagens e estampas de São Miguel, feitas para recordar e honrar o poder e autoridade do teu santo nome. Concedei a todos que diante delas desejarem venerar e glorificar o poder e autoridade do teu santo nome, que por seus merecimentos e intercessão alcancem a vossa graça e no futuro a glória eterna. Pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. Nós vamos nos colocar diante do Santíssimo Sacramento, que é a entronização. Significa colocar no trono. Entronização significa colocar no trono. E você vai colocar num lugar de destaque hoje na sua casa, a imagem de São Miguel ou a estampa de São Miguel, e rezar. Nós vamos nos colocar diante do Santíssimo Sacramento. Vamos fazer a oração de consagração, o chefe da família, ou o pai, ou a mãe, diante de uma imagem de São Miguel Arcanjo, reza a oração de consagração, consagrando, entronizando a sua casa, a sua família, sobre a autoridade de São Miguel. Nós vamos por Jesus, vamos fazer isso diante de Jesus sacramentado, mas você pode fazer também na sua casa, você pode fazer isso depois também no seu ambiente de trabalho, colocar uma imagem, uma estampa de São Miguel e fazer a oração de consagração a São Miguel Arcanjo. Vamos receber Jesus e receber deles a bênção. Por sua bênção.
coração. As mãos para o Senhor e diz: preciso de tua bênção, Senhor. Preciso de uma bênção, não vou sair. Sem ela eu não vou. Sem ela eu não vou sair. Só saio quando o Senhor me tocar. Só saio quando o Senhor me tocar. Não posso, não quero mais ficar sem te sentir. Não posso mais ficar sem te sentir. Nada vai impedir. Nada vai impedir. A unção de Deus. A unção de Deus. Jesus Cristo tem de piedade de nós. Jesus Cristo tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Pai celeste que sois Deus, tem de piedade de nós. Filho redentor do mundo que sois Deus, tem de piedade de nós. Espírito Santo que sois Deus, tem de piedade de nós. Santíssima Trindade que sois um só Deus, tem de piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. São Miguel cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos, Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da igreja militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da igreja triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas do purgatório, rogai por nós. Vós a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus Cristo, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Convido você em casa, se você pudesse ajoelhar diante da imagem de São Miguel, esse momento de entronização, você consagrar sua casa, sua família, seus filhos, aquilo que de autoridade espiritual você tem, seus bens, seus imóveis, seu empreendimento, trabalho de suas mãos, sua casa, seus filhos. Você consagra e consagra tudo que você tem, Senhor.
essa proteção dele contra todas as insídias do demônio, que toda a força do mal espiritual, ele venha nos proteger, venha nos guardar, seja ele nosso defensor. Fazemos juntos a consagração. Ó príncipe dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor de todos os anjos justos, meu diletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, dou e ofereço a mim próprio, a minha família e tudo que me pertence, debaixo da vossa poderosíssima proteção. Gloriosíssimo São Miguel, chefe e príncipe dos exércitos celestes, fiel guardião das almas, vencedor dos espíritos rebeldes, amado da casa de Deus, nosso admirável guia depois de Cristo, vós cuja excelência e virtude são eminentíssimas, dignai-vos de livrar-nos de todos os males, nós todos que recorremos a vós com confiança, e fazei que pela vossa incomparável proteção, que adiantemos cada dia mais na fidelidade em servir a Deus, rogai por nós, ó bem-aventurado São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. No céu lhe destes o pão que contém todo o sabor. Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, para que possamos colher continuamente os frutos de vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos o combate, sede o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente vos pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Hoje, 10 horas, temos mais uma missa. E durante a missa, nós vamos abençoar também no finalzinho óleo, água, sal, imagens e fazer também entronização, consagração a São Miguel Arcanjo nas nossas famílias. 8 horas nós temos o nosso terço, com participação das pessoas pelo telefone, em honra à Nossa Senhora. Meio-dia temos o terço de São Miguel e também a bênção dos objetos. E 14 horas temos também missa, teremos também missa às 18 horas, você é convidado a participar conosco. 16 horas temos a nossa carreata em honra a São Miguel. E 20 horas nosso acústico com Ramon e Rafael, você é convidado a participar conosco.
Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Preciso de uma bênção, Senhor, e eu não vou desistir.